reunião. Ele comprou dois cadernos desse aqui, ó. Porque faltou um com a Sofia. Oi, vlog, bem-vindos a mais um vídeo aqui pro canal. O vídeo de hoje é a continuação do outro. E já fomos lá, já assinamos papéis, já fizemos a matrícula, já participamos da primeira reunião. Já tá tudo assim, tá? E eu não consegui gravar muita coisa pra vocês, gente, porque eu tô gravando um monte de vídeo pra vocês. E meu celular tá implorando por memória, entendeu? Então no vídeo de hoje vai ficar um vídeo bem curtinho. Vou mostrar pra vocês o material escolar das meninas que eu já comprei. Tá mais por cima, porque as meninas criaram um canal pra elas, gente, pra elas gravar a rotina delas. Então elas vão mostrar tudo detalhado lá no canal delas, tá? Então eu vou mostrar aqui pra vocês por cima, rapidinho. E por incrível que pareça, eu acho que eu vou bem encerrar esse vídeo, porque eu preciso de memória, gente. Mas vou mostrar pra vocês rapidinho, pera aí. Daí, gente, no caso são duas listas, né? Uma pra Sofia e uma pra Isabela. Mas eu comprei esses cadernos aqui mais simples, porque só por conta do outro C de desenho, gente, vai pra R$40, pelo amor de Deus. Esse é 10. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou... Meu dedo tá machucado, tá, gente? Não te zica, não, que cortei o dedo. Eu vou comprar os adesivos com os bichinhos e vou colar nos cadernos, entendeu? Então, esses são os da Isabela, os da Sofia, mesma coisa. Meu anjo querubim, me dá licença. Aí eles pedem EVA, né, esses pincéis aqui, dois cadernos de desenho, um para cada uma, duas pastas, caderno de 48 folhas, essas duas telinhas aqui, ó, e ao dourado, até ontem, gente, eu não sabia o que era isso, eu tive que descobrir. É... cola, duas colas dessa, né? Essa régua aqui, gente, tudo que eu comprei é o que tá na lista, tá? Não comprei nada fora da lista, nada, nada, nada. Aqui tem a folha de EVA com glitter, que eles pedem uma, que eu vou enrolar. Aí eu comprei esse bichinho aqui, que tem um negocinho de gelo ali dentro, tá vendo? Pra me mandar suco como merenda, porque lá não pode, gente, refrigerante, nada disso. Então eu comprei essa daqui, uma pra cada uma, comprei de cores diferentes, não tinha muita opção de cores. Aí comprei uma meia, que vem com três, porque depois eu vou comprar um pacote lá, que são 10 meias, R$20. Mais pincel, e aqui acabou. Eu vou pegar as outras coisas pra me mostrar pra vocês, peraí. Aí aqui, gente, as mochilas, a Sofia escolheu essa daqui da Company, que eu pedi na Shopee, gente, saiu por R$200, a bolsa e a bolsinha de lápis. Eu não sei fazer as coisas com uma mão só, acho que deu pra vocês perceberem, né? Mas essa bolsinha de lápis aqui, os dois por 200. A bolsa pura aqui na minha cidade tá 250, 280. Essa reguinha aqui, eu comprei essa, mas eu vou ter que comprar outra, porque lá eles pedem de 30 centímetros, mas depois mais pra frente eu compro. Esse caderno aqui pra Sofia, tá? Só o de matemática e português, que são separados, o de matéria. Esse negócio aqui, que eu não sei nem pra que que serve, gente, eu nunca usei esse tipo de coisa. E dois cadernos separados. Esse é o material da Sofia e a mochila dela. Essa aqui é a bolsinha da Isabela. Eu comprei numa loja aqui da minha cidade mesmo, que tava com preço mais em conta, porque ela é da coleção passada, né? Aí eu achei... Essa aqui é a mochilinha do ano passado, que ela botou lápis de cor e canetinha, né? E essa daqui eu achei por um valor de R$10, gente, numa lojinha. Olha só, combinou com a bolsa. Parece até um conjuntinho, né? Mas não é, não. Essa aqui eu comprei em outra loja, tava por R$10. Aí é que ela botou lápis, borracha, essas coisinhas, cola, que usa durante o dia a dia. Na bolsinha menorzinha. Ajuda aí. Aí pra Isabela também tem esse caderno de caligrafia. Uma reguinha dessa aqui. E a mochilinha dela por dentro é assim, ó. Com essa divisória. Aí eu comprei dois desse aqui.
um para cada uma para usar, para beber água, que lá para não ficar saindo da sala tem que ter um bichinho desse aqui de água. Então eu comprei um para água e um para suco. Desculpa da onde, gente. Hoje ele tá num agito, só Deus. Esse é o material das meninas por cima. Elas vão mostrar mais detalhado para vocês lá no canalzinho delas, tá? Aí eu filmo para vocês e vou já deixar o link do canal delas aqui para vocês já irem lá se inscrever para acompanhar a rotinazinha delas lá que elas querem gravar. Então eu vou gravar e editar tudinho para elas. Já aí, gente, me esquecendo de falar, nós compramos também os uniformes, tá? Esse daqui, na verdade, eu vou trocar. Vai contar uma bagunça, gente. Essa blusa aqui era da Isabela, ficou pequena. Aí eu vou trocar para uma maior. E esse short que eu peguei para Sofia, ficou pequeno também, eu vou trocar por um maiorzinho. Tem mais coisas, igual a calça de moletom, a blusa de moletom. Só que agora, gente, já apertou, né? Já apertou, então a gente vai deixar para comprar depois, mais para frente. Então compramos um short para cada menina, vou lavando todo dia. E vamos comprar só mais uma blusa, que vai ficar duas blusas e um short. Aí o dia que tiver frio, a gente bota uma sobrepele por baixo e bota isso aqui por cima até a gente conseguir comprar os moletons. Mas então é isso, gente. O vídeo de hoje foi esse, bem curtinho, só pra mostrar mesmo que a matrícula tá feita, o material tá comprado, o uniforme tá comprado, que as meninas estão matriculadas. E segunda-feira começa as aulas. Vou gravar também o primeiro dia de aula delas aqui, só que eu vou gravar mais curtinho, porque eu vou gravar maior lá pro canal delas, tá? Se inscreve lá, vou deixar o link aqui embaixo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.